Tô marcando aqui. Quem tá no caminhão de polícia passou correndo. Eu. A frente sua, só a frente que tá aí. Toma. Caralho, tá tirando. Se abriga. Eles estão ali na frente, velho. Eita. Fica. Caralho, vem da esquerda isso. Automática fudendo a gente, cara. Os caras tá, Jô? Estão lá do outro lado, no norte, mais ou menos, cara. Estão do lado direito. Puta, não tem como explicar pra vocês. Vocês venham pra cá, minha posição, em frente ao consulado, cheio de bandeira. Vem pra cá logo. Já tô aqui do seu lado, olha pra esquerda aí. Vem pra cá. Eu já vi onde eles estão. Tem como trocar de arma? Vem comigo, velho. Ítalo, vem comigo. Vou atravessar. Vem. Eles foram aqui pras 12, hein? Na nossa posição. Vambora. O Anderson, o negócio é você pegar o meio, cara, na galeria. Sou eu, Anderson. Você viu eu, né? Tô no meio aqui. Então, eu tô à sua direita. Por aqui. Eles correram pra cá. Eu acho que eles entraram na estação, tô cara. Tô no meio. Vão indo. Pô, eu vou entrar nessa galeria, ver se eu consigo ficar de sniper. Então, eles estão pro lado direito, cara. Eu tô escutando eles aqui. Tá na esquerda aqui. Vai, consegue. Morri, caralho. Peguei todo mundo. Puta que pariu. Eu não vi eles falando, cara. Eu vi eles falando. Eu escutei, pô, eu tô vendo eles. Eles tão tudo lá. Eles tão tudo lá ainda. Peguei 4 aqui, peguei 3 aqui, morri. Tô chegando, quem tá atirando? Tô aqui, pela esquerda. Aqui, na minha frente. Eles estão onde agora? Estão em cima. Meio, estão no meio. Aliado, porra. Atira não, tô indo pra ali. Eu vi. Eles estão no meio da galeria? Estão, mas na parte de cima. Na parte de cima? Do meio? É, tem em cima. Na vamos rua, lá, vamos não. Lá, Whitlo, vem. No meio, mas na rua. Vambora. Ó, passou aqui à esquerda. Passou à esquerda aqui, tá indo pro ponto alfa nosso.
Peguei. Tá atrás do carro de polícia. Tô entrando na galeria do meio. Vou subir. Peguei atrás do carro de polícia. Quem tá na porta ali? Ele tá ali na frente ali, você viu os aliados? Não tô vendo nada, tá vendo alguma coisa? Nossa. Não, na porta ali, ó, perto do carro de. Ô, Enzo, tá onde? Nasci aqui no perto. Tomei. Nossa! Escutei, eu escutei. Tá aqui perto, ó. Tá aqui perto. Vem, Ito. Tem cara dentro da galeria. Quem tá aqui de preto no centro? Galeria. Tô aqui dentro da galeria, porra. Tem. Quem que tá na. Tem mais, subiu tem mais. Subiu no segundo andar? Tu subiu fui no segundo eu, andar? Fui eu que subi. Ué, tá, não tá de preto. Se não tá, atira. Claro que tô de preto. Se não tá, atira. Tô vendo aqui você chegando aqui. Caralho, cai. Tomou antes da janela aqui, pô. Matei você já. É eu. Quem tá no meio? Eu tô na galeria, tô descendo aqui. Ah, beleza. Aí, burrão. Tomei. Tomou da esquerda. Correndo. Correndo no meio da rua. Oi! Puta que pariu. Peguei um aqui, ó, Geoff, saindo aqui do metrô aqui. Tem um aqui na. Na... Tomei uma granada de mim. Costas. Na galeria, subindo na galeria. Estão todos em cima da galeria, estão todos em cima da galeria. Acabei de ver dois lá. Ninguém na galeria. Lado esquerdo. Tem em cima, tem lado esquerdo também. Eu dei na cabeça de um aqui. Voltei. Quer correr pra parar da galeria? Tá em cima da galeria, tá atirando em mim. Qual o lugar da galeria? Peguei, peguei, tá, peguei. Ó. Peguei o da galeria. Pegou. Quem tá ali do lado direito? Sou eu, aqui ó, na estação de trem aqui na. Ó, tô vendo. Vem comigo aqui. Ô, Sig, gruda no Enzo pra ajudar ele. Eu tô com o Ítalo aqui. Caralho, ele tá na estação de manutenção do prédio, de construção, aquela zaba verde. Ah, pode. Eu acho que eu peguei. É uma posição boa com esse sniper lá. Puta, o cara veio por trás, eu pensando que você tava atrás de mim, Que eu peguei? Eu tava atrás.
tomei. Tô indo pra galeria, gente. Tô indo pra galeria, precisava regrupar. Caralho, os caras tá spawnando na terra da gente, velho, tá foda. Peguei cara aqui na galeria. Tô na galeria, preciso de vocês. Tô tentando chegar. Tem duas galerias, tem uma que tá pintada, outra que não. Que susto, que? Vem pra cá, vem pra cá, estão perto. Peguei a sua esquerda aí, deve ter mais. É você, Anderson? Tá aqui? Sim, senhor. Dá pra subir no topo. Opa, lá no... aqui. Ô, oh, Anderson, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Na minha reta aqui, atrás do camburão do SWAT. Lá atrás, ó. Agacha. Foi, morreu já. Vou pegar a direita aqui. Eu tenho uma posição boa de atirador pra você. Ó, tá vendo aqui a direita, naquele negócio verde ali? Ali em cima, naquele negócio verde ali. Tá vendo? Dá pra subir ali. Eu peguei um lá. Vem pra cá, que tá correndo em fora. Quem tá correndo na rua aqui, ó. Entra pra galeria. Fui eu. Puta, tomei um rajadão. Caramba, anoiteceu. Ah, tem um cara olhando aí, ó. Tô na galeria, Andros. Foda que esses container aqui, a arma tá toda bugada. O cara não para de tremer com a mão. Quem tá em cima da galeria? Tem alguém em cima da galeria? Eu não. Não, quem tá em cima da galeria é só inimigo. Opa, tô atrás de alguém aqui. Quem tá atirando aqui? Foi eu que atirei. Passou uma tá, janela. Tô atrás de você. Caralho, vou voltar. É o quê? Eu morri de hora pra outra.
peguei aqui em cima. Tomei. Carai, velho. Tá, porra. Os caras estão spawnando atrás da gente. Eu tô no topo da galeria, velho. Tem uma galeria maior, tem uma porta. Uma galeria de tijolinho tem. Tá foda, velho. Tá foda. Os caras tá foda. Tem mais. Na galeria ainda, pro caralho. Vai, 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 vai. Eita, o cara do andar me pegou. Aqui tomou um tirão atrás de mim, quem foi? Foi eu que atirei no andaime lá. Caralho. Morreu, morreu na granada eu, velho. Entrou na galeria. Tem inimigo falando no local, viu? Cuidado.